Primeiro livro de Samuel, capítulo 20, verso de número 17. Vamos à mensagem da palavra de Deus. Primeiro livro de Samuel, capítulo de número 20, verso de número 17, parte B. Porque Jonatas o amava com todo o amor da sua alma. Vou repetir. Porque Jonatas o amava com todo o amor da sua alma. Amém? Amém. Podem se assentar. Quero falar de um tema que Deus tem falado comigo sobre esse assunto. Deus tem me tratado. E a cada dia que passa eu tenho vivido experiências sobrenaturais com relação a este assunto. Aliança. Aliança com Deus. Aliança com os homens. Aliança em diferentes níveis que nós, todos os seres humanos, temos. Em diferentes níveis. Eu vou chegar lá, vocês vão entender. Mas eu preciso fazer uma introdução para que você compreenda a mensagem. Nas Escrituras, um contrato, um pacto, um ajuste que solenemente se realizava entre duas ou mais pessoas. Nós temos a aliança entre Abraão e Abimeleque em Gênesis, entre Labão e Jacó, entre Israel e Gideão, entre Davi e Jonatas, entre Acabe e Ben-Hadad. E observam-se vários ritos religiosos quando se realizava uma aliança. A vítima do sacrifício era a morte dividida em duas partes. Isso lá no Antigo Testamento. Mas a aliança que Deus fez com o homem no Éden, depois ele novamente faz outras alianças, e inúmeras vezes na Bíblia você vai encontrar a palavra aliança. Aliança. Se você já leu a Bíblia de Gênesis a Apocalipse, você certamente já viu muito essa palavra, concerto. É a mesma coisa que aliança. E fulano fez concerto com Beltrano. Aliança. Aliança. A nossa vida, ela é feita de alianças. Nós temos aliança com praticamente tudo em nossa volta. E as verdadeiras alianças são inquebráveis e indestrutíveis quando são confirmadas em Deus. E no decorrer da sua história, da sua vida, você vai estabelecendo alianças. Quando verdadeiras, são inquebráveis. Quando não, elas se quebram em momentos de dor, de fraquezas e defeitos de um dos lados. Você tem aliança com tudo. Por exemplo, você tem o seu trabalho. Você profissionalmente faz alguma coisa. Então, se estabelece uma aliança com o seu trabalho. Eu sou radialista. Por ser radialista, eu tenho uma aliança com o meu trabalho, com o rádio. Foi feita uma aliança. E a aliança, quando ela é feita de maneira verdadeira, quando ela é em Deus, essa aliança é inquebrável. Você tem aliança, por exemplo, com a tua esposa ou com o teu esposo. Não aliança, muito bem dito e ministrado pelo Lázaro, que aqui está. Não é essa aliança que eu uso na mão esquerda de ouro. Aliança que eu coloquei quando eu me casei com a missionária Raquel. Mas mais do que isso, a aliança que vem do céu e que nos envolve, é dessa, não essa. Essa é corruptível. Estou falando dessa aliança celestial, dessa aliança que Deus firmou entre duas pessoas. Por que que um casamento se acaba? Por quê? Porque, evidente, a aliança se rompe. E por que que a aliança se rompe? Certamente porque um dos lados, ou um lado, ou outro lado, não suportou a pressão.
Porque manter uma aliança é dificílimo. Manter uma aliança no trabalho, com a esposa, com os filhos, no ministério, com Deus, com os amigos. A coisa mais difícil que tem é manter uma aliança com um amigo ou com uma amiga. Porque é bem certo, meu irmão e minha irmã, você que aqui está, talvez você que me assiste pela internet, talvez você que de alguma forma vai ouvir essa mensagem, atenção. No decorrer da tua vida, seja no trabalho, seja no casamento, seja entre os amigos, seja entre os colegas de trabalho, haverão crises, ocorrerão crises. E essas crises virão, inevitavelmente virão. E aí você tem que usar a sabedoria que Deus lhe deu e lhe dá para continuar firmado nessa aliança que vem de Deus. Claro que, acima de tudo, mais do que ter aliança com você, primeiro, antes do teu marido, da tua esposa, do teu trabalho, do teu ministério, antes da aliança com o teu amigo, com a tua amiga, com o teu irmão, com a tua irmã, com o teu parente, com o teu vizinho, antes dessa aliança, você precisa primeiro se conscientizar do seguinte: para que as minhas alianças deem certo, eu preciso firmar uma aliança em Deus. Primeira coisa, para que o teu casamento prospere, para que o teu namoro prospere, para que o teu noivado prospere, para que o teu trabalho prospere, para que a união, a aliança com os filhos prospere, para que a sociedade, que é uma aliança que você faz com alguém, prospere. Primeira coisa, você precisa firmar uma aliança em Deus, na pessoa do Senhor Jesus, o Cristo de Deus. Num tempo de tantos desencontros, e quantos, na falta do amor sincero, na ausência de sentimento, de sentimentos tão nobres, falar de aliança, falar de cumplicidade, de amor, é um grande desafio. E sabe o que eu aprendi, igreja, que nossa trajetória, quando enfrentamos uma infinidade de problemas e tempestades, as nossas alianças passam a ser ameaçadas pelos ventos. A aliança é nós. Embora em diferentes níveis ela não pode se quebrar. Ainda que a turbulência seja insuportável. Ainda que você ache assim, eu estou empurrando tudo com a barriga, se faz necessário, aguentar firme. Há um texto em Eclesiastes 4:12 que diz: o cordão de três dobras não se rebenta facilmente. Cordão de três dobras. Três. Uma dobra. Segunda dobra, terceira dobra. Se não existir essa dobra, Jesus, nessa aliança que é estabelecida entre os seres humanos, essa aliança que você tem, seja com quem for, não dá certo. Essa história de Davi e Jônatas, ela me toca a alma. Porque talvez aqui, embora eu vá chegar em Jesus também, onde ele firmou com homens falhos, como eu e você, alianças do céu. Essa aliança entre um homem chamado Davi e um homem chamado Jônatas, ela me comove profundamente. Eu estou falando de uma aliança, de uma história, de uma aliança entre dois homens, dois valentes, dois guerreiros, dois príncipes de uma nação, que firmaram uma aliança tão forte e profunda, que nem mesmo uma interferência de sangue. Ora, Jônatas era filho de Saul,
que era Jonatas, não Davi. O herdeiro do trono era Jonatas, não era Davi. Mas entre os dois, entre esses dois seres humanos, é disso que eu quero falar, gente. De amizade verdadeira, de amor. Pelo amor de Deus, eu quero falar disso. Quando eu falo de aliança estabelecida por Deus, eu quero falar do amor entre duas pessoas, como Jonatas e Davi. Não é uma questão de sexo masculino, feminino, não é isso. Eu estou falando da aliança entre duas pessoas que se amam, que as almas se amam, e que você passa a ter pela pessoa um amor tão grande, tão absurdo, que chega a doer. Como era com Davi e Jonatas? Ora, ou vocês pensam que foi fácil? Aliança, meu irmão, você tem que aprender a ceder. Para você ter aliança com alguém, porque firmar a aliança com Jesus, amém? Você firmou, aceitou Jesus como seu único e suficiente Salvador, está aceito, Ele te ama, Ele perdoa os seus pecados, Ele vai fazer tudo para te ver feliz. Deus é maravilhoso, é incrível, Ele é o príncipe da paz, amém, amém, eu sei, você sabe. Agora o turno é você, sendo um homem de Deus, mulher de Deus, ou talvez você que nem evangélico, também não sei a religião. Mas você precisa entender que a aliança, meu irmão, a aliança de verdade, ela é inquebrável. Se ela se quebrou, se ela se rompeu, é porque não era de verdade. Ou se ela se quebrou, se ela se rompeu, é porque você não aguentou as pressões, as tempestades, os ventos que virão contra essa aliança. Davi e Jonatas firmaram uma aliança tão forte e profunda que nem mesmo a interferência de sangue emocional entre os dois puderam separá-los. Nenhuma distância pôde separá-los. Jonatas seria o próximo rei de uma nação, naturalmente falando. Com um entendimento sobrenatural, ele abriu mão, ele renunciou, entendendo que o seu amigo Davi era aquele que deveria reinar naquela nação. Eu estou falando de ciúmes, eu estou falando de inveja, eu estou falando de intriga, eu estou falando de falha, eu estou falando de perseguição. Eu estou falando que o poder desta aliança firmada em Deus foi mais forte que tudo. Quando se tem aliança de verdade com alguém, é natural que o inferno vai se levantar para destruir essa aliança. Quando você tem aliança com algo ou com uma pessoa, é natural que tudo que o inimigo de nossas almas quer é ver essa aliança destruída. Ele odeia a comunhão e ele ama a desunião. Só que você tem que entender que para você manter essa aliança, você precisa ceder. Você tem que entender que para você manter a aliança, você precisa compreender e entender a pessoa que está do outro lado. Para você manter a aliança com alguém, você tem que entender que nem sempre a pessoa com quem você se relaciona, em inúmeros níveis, nem sempre ela vai fazer o que você quer, porque ela é cheia de defeitos, como você é. E aí, o que você quer? Você quer que ela te compreenda, mas você não a compreende, ou não o compreende. Não, primeiro eu. Não, mas eu não abro mão. Não, mas eu tenho que ser do meu jeito. Não, mas tem que ser assim. Tem gente que quer aliança por causa de um dia de mau humor. Tem gente que quebra aliança porque a pessoa com a qual ela tinha uma aliança, sabe o que é? Não superou as minhas expectativas, então por isso eu estou saindo fora. Ei, meu irmão, aliança é aliança. Aliança tem que envolver. Aliança entre duas pessoas.
onde você aprende a se ceder, a confiar. Até a testemunha. O ciúmes faz parte da aliança. Ciúmes da aliança em todos os níveis. Por favor, compreenda o que estou dizendo. Da esposa, do trabalho, do amigo, do ministério, do colega. Mas as alianças, quando são firmadas em Deus, como Davi e Jonas, elas são inquebráveis. Ou vocês pensam que alguém não chegou para Jonas e disse assim: ó, deixa de ser tonto, cara. Você é o Eteu, filho de Saul, se fica dando mole para esse cara aí, esse cara aí vai chegar e vai tomar o teu lugar. Não interessa. É seu lugar. Você tem uma aliança de verdade, você não está preocupado com você, você está preocupado com a pessoa do teu lado. Quando você tem uma aliança de verdade, você não está preocupado em satisfazer o teu desejo, você está preocupado em satisfazer o desejo do outro. Quando você tem uma aliança de verdade, você não está preocupado se você vai abrir mão de alguma coisa que por direito é teu, é seu. Não, mas você está preocupado em agradar a pessoa que está do outro lado. Por que que muitos casamentos são consumidos? Porque um dos lados não compreende tudo que envolve uma aliança. E na primeira vez, eu não saio da minha posição, eu não abro mão, eu não abro mão das minhas convicções, eu não abro mão das coisas que eu penso, eu não abro mão das coisas que eu quero. É isso e acabou. Quando você faz isso, você está rompendo a aliança. Porque a aliança, ela está muito ligada ao amor. Tudo pode, tudo suporta, tudo crê, tudo tolera, é paciente, é benigno. Você quer exemplo maior do que Jesus? Jesus, ele um dia chega para Pedro. Diz a tradição que Pedro era casca grossa. Pedro era grossão. E Jesus, na noite em que foi traído, Pedro negou por três vezes. E Jesus profetizou isso para ele e falou: olha, antes que o galo cante, você vai me negar por três vezes. Eu? O senhor está doido? Vai. Mas Jesus, gente, Pedro quebraria a aliança, mas Jesus o deixou. Pedro nega, chora, e aí um dia Pedro vem para restituir, porque Pedro se lembrou. Jesus se lembrou: eu tenho uma aliança. Eu tenho uma aliança com esse cara. E eu não posso ceder. Eu não posso deixar que o mal prevaleça entre nós. Eu preciso restituí-lo. Ele me negou por três vezes, pois eu vou fazer com que ele diga que ele me ama também por três vezes. Então ele chega para Pedro, na praia. Pedro já havia abriu mão da aliança. Mas Jesus não. Aí ele chega para Pedro. Jesus precisava de Pedro? Não. Mas Jesus entende e nos mostra que quando uma aliança é feita, ela é inquebrável. Quando uma aliança é estabelecida em Deus, ela é inquebrável. Meu irmão, evidente que quando se fala de aliança, trava-se uma luta espiritual muito grande entre duas pessoas, entre dois amigos, entre companheiros, colegas de trabalho, entre marido e mulher, entre namorados, entre noivos. Evidente, se estabeleceu uma aliança em Deus. Quando se estabelece em Deus, o inimigo de nossas almas faz tudo para destruir. Mas aí, Jesus, sabendo de tudo, ele vem na praia.
e fala, ele me negou por 3 vezes, mas hoje 3 vezes ele vai dizer que me ama. Pedro, tu me amas. Não sei. Pedro, tu me amas. Não sei. Pedro, tu me amas. Não sei. E ele faz de Pedro o grande pastor de Jerusalém. Porque ele sabia o valor. Ele sabia que Pedro não estava vendo a aliança que os dois tinham. Talvez você tenha aliança com alguém. E esse alguém não está vendo. Esse alguém não está vendo a aliança que você tem com ele, com ela ou com algo. Mas você é de Deus. E você sabe o valor da aliança. E a aliança, ela tem que prevalecer. A aliança que você tem com o teu marido, a aliança que você tem com o teu filho, a aliança que você tem com o teu trabalho, a aliança que você tem com a tua igreja, a aliança que você tem com o teu pastor, a aliança que você tem com o teu namorado, a aliança que você tem com o teu vizinho, tem que prevalecer, porque você sabe que nós estamos firmados numa corda de 3. Nós, e não 2, são 3. Primeiro Jesus. Primeiro com ele. E aí eu compreendo que quando as coisas vêm dele, eu consigo me firmar em tudo. E como não romper uma aliança, compreenda as alianças de sua vida como algo que perdurará enquanto você viver. A aliança propõe o comer sal juntos. A Bíblia fala da aliança de sal. Não, irmão. Tem fase na vida da gente que você já comeu sal. Você já comeu sal? Pega uma colher de sal e enfia dentro da boca para você ver o gosto que tem. Amarga tudo, sem vontade de vomitar. Mas existem momentos da aliança que você tem com um amigo, por exemplo. Há momentos de crise onde você precisa comer sal. Precisa. A aliança precisa comer sal junto. Exatamente. Ei, tudo bem. Tem momentos que vocês vão comer os torrões de açúcar, que é uma delícia. Mas tem momentos que você precisa comer sal. Não pense você que a aliança que você tem com alguém será sempre um mar de rosas. Nem sempre. Há momentos em que você, para estabelecer a aliança, olha, se Jesus teve que começar com Pedro. Imagine a dor de Jesus quando viu Pedro negando o leito 3 vezes. Aquele que caminhou com ele por mais de 3 anos aqui na terra, aquele que foi o braço direito dele, aquele que foi o cara no ministério. Imagine a dor de Jesus quando teve que comer esse quilo de sal com Pedro. Porque teve que comer. E comeu. E passou. Porque o gosto do sal, uma hora sai da boca. E aí a tua boca deixa de ser amarga. E de ficar amarga. E aí chega o momento de você também comer açúcar. E aí você come açúcar. A aliança é usada pelos dois lados. Jamais por um único. As duas partes precisam entender a aliança. Um só não consegue sozinho. Quantos casamentos se desfazem porque um compreende a importância da aliança e o outro não? Quantos namoros se desfazem porque um entende a importância de se estar aliado ao outro e o outro não? Aliança é uma circunferência. Aliança envolve duas pessoas. Duas pessoas. Dois seres humanos. Dois. Mas tem que começar. Pastor, não dá para pular a parte do comercial? Não dá. Mas tem açúcar? Tem açúcar. Mas tem sal também. As alianças serão provadas, as circunstâncias dessa vida, os momentos que vivemos e iremos viver, vão colocar em prova a aliança que temos uns com os outros. A aliança é vítima de todos os sentimentos negativos que vocês possam imaginar. Ciúme! Eu tenho grandes alianças mesmo, de Deus, do céu. Do céu. E você é vítima do ciúme.
poder da aliança, a força da aliança é muito grande. Isso provoca ciúme. Ciúme em quem também te ama. Nos provoca. E se você não souber lidar com isso, a aliança se rompe. A aliança é vítima da inveja. A aliança é vítima da perseguição, do egoísmo, da intriga, das tentações, das provocações, dos receios. E os dois lados da aliança receberão as pancadas dessas investidas do mal sobre a aliança estabelecida. E Deus veio para juntar e não para espalhar. O momento difícil da aliança é quando um dos lados acaba fraquejando. E você precisa reunir forças para entender o cansaço do aliado e estimulá-lo com o amor que você continua a sentir, ainda que este se mostre tão fraco, ou até mesmo com vontade de abandonar essa aliança. E quando você abandona uma aliança, você deixa para trás a decepção de Deus quando vê a aliança jogada no chão. Quando você rompe uma aliança, quando você escolhe romper a aliança, você é como se você tirasse a aliança das mãos e deixasse para trás. E Deus, quando vê aquilo, Deus chora. Deus chora. Quando existe aliança entre duas pessoas, mais do que isso, a aliança firmada em Deus supera tudo. Eu tenho com o Henrique uma aliança assim. Quem é Henrique? O Henrique ontem chegou de viagem. Barulho, tudo. Aí o Henrique deixou a mulher dele na casa da sogra dele. Aí, falou, ó, eu vou te deixar aí e vou ver o pastor. Eu não sei o que a Janaína disse, também não sei se disse alguma coisa, mas o pai dele eu já sei que disse. Vai lá com teu pai e passa o medo. Preciso, perguntei, o Henrique volta quando? Ah, deixa o Henrique pra lá, passa o medo. É, o Henrique, será que ele volta? Falei, não, só em brilhante volta quando? Porque existe uma aliança muito maior e muito mais forte do que qualquer outra coisa. É um nível de aliança do céu. Ah, não é com ele? Mas eu tenho com Messias também. Vem cá, vamos dar sua. É brincadeira de ver, não. Sério. Mas eu tenho uma aliança de Deus. Em Deus. E é uma aliança que supera todas as barreiras. Que supera tudo. Mas não é só com ele. Ele é um nível que o Joel já fotografa para maldosamente colocar na internet. Isso é uma aliança. Mas eu tenho com o Joel, que é também uma aliança. Eu tenho com a Geisa também uma aliança. Em diferentes níveis. Eu tenho com a banda uma aliança. Com o Michel eu tenho uma aliança. Do céu, esse menino é puro. Pense em alguém puro, não é o Michel? Aí, mas nós temos uma aliança. Inquebrável. Com asa. A gente não pode congregar junto, senão eu ia rir muito. Eu não posso. Mas é uma aliança que eles têm. Podem passar os anos. São tantos. Não é porque deixamos de trabalhar juntos que a aliança se rompe. A aliança continua. E toda vez eu vou lembrar do Lázaro. Eu tenho uma aliança com o irmão Alexandre, que é birrento, que é chato. Mas é o único que me liga uns horas da noite, às vezes, para me dar bom. O senhor. Esse é o poder da aliança.
Eu te amo, Alexandre, eu te amo. Verdadeiramente eu amo esse homem, verdadeiramente. Teu marido é do céu. Do céu. Do céu. Mesmo. É chato, mas a gente não ama. Tem que começar o Alexandre, não tem que começar o marido. Mas tem que tomar um de açúcar também. A irmã aí. Ai de mim se chegar na igreja e não cumprimentar a irmã aí. Mas não é uma aliança. Né, irmã aí? Inquebrável. Quando o homem está ali na porta? Só deu uma olhada só. É, pastor, até uma aliança. Com o Marcelo. Com cada um. Com a Lenita. Com cada um. Por irmão Osvaldo, para a irmã Sônia, com a Raquel, com os obreiros. Não dê, presta atenção, a mensagem de ceia é sempre uma grande e profunda reflexão que eu tento trazer para eles. Não permita, de modo algum, que o diabo venha destruir uma aliança que você tem. Não permita. Não permita que a fofoca, não permita que a intriga, não permita que pessoas de índole duvidosa, não permita que pessoas de caráter ruim, não permita que pessoas invejosas, não permita que ciúme é bom, mas tem que ter uma medida. Não permita que pessoas demasiadamente ciumentas façam com que a tua aliança seja rompida. Não permita, segura, aguenta, firme. A aliança, quando ela é firmada em Deus, ela tem que superar tudo isso. É natural que as crises venham, até dentro de um casamento, ou entre duas pessoas. Mas as minhas alianças, e eu tenho alianças muito profundas, e eu digo assim para as pessoas com quem eu tenho alianças, eu falo, olha, a nossa aliança, ela foi feita como Davi e Jonas, as nossas almas se entrelaçaram e se amam em Deus. Não permita que nada e nem ninguém atrapalhe as cenas. Ei, de vez em quando você vai ter que comer um pouquinho de sal. Tem que comer. De vez em quando você sozinho ou você sozinha tem que segurar a onda pela outra pessoa que não viu o poder da aliança que vocês têm. Mas você vê como Jesus viu em Pedro. Pedro não viu, mas Jesus viu. Tanto viu que falou, ele me negou por 3 vezes. Mas por 3 vezes ele vai dizer, eu te amo. Vocês querem ver? Porque eu confio no poder da aliança que eu tenho com este homem. E Deus confia no poder da aliança que tem com cada um de nós. É por isso que você está aqui. É por isso que você vai participar da Santa Ceia. É por isso que você tem que entender de uma vez por todas que as alianças que são estabelecidas em Deus, elas são inquebráveis, elas são incorruptíveis. Elas são de Deus, e de Deus elas vêm. Permanecerão enquanto você aqui estiver. E não pense que você está no céu, não vou procurar o Henrique, não vou procurar o Messias. Cadê o Henrique? Né? Cadê o Messias? E o Alexandre não está aí? Tá. Aí. Sabe ver? Aí ali, ó. Com os anjos cantando para Deus. Santo, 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 santo. E o Michel veio? Olha lá. Santinho também cantando santo, santo, santo. Diga assim: as minhas alianças. Aí diga assim, verdadeiramente assim, diga assim: as minhas alianças. Eu não vou admitir que sejam quebrados.
Agora vire para quem está do teu lado e diga assim: meu irmão, eu vou dizer aqui, deixa eu ver, eu vou dizer para o Messias aqui, vocês dizem, vem cá, Messias, vem cá. Eita, aliança, que fiz. Eita, aliança, que eu tenho que começar, gente. Ah, vou comer. Diga assim, meu irmão, se eu fraquejar, você me ajuda. De novo, diga assim. Fala assim, meu irmão, se eu fraquejar, você me ajuda. Mas o importante é estabelecer essa aliança. Amém. Dê uma salva de palmas para você. Vou fazer um apelo. Alguém aqui no nosso meio, não fico mais em um culto sem fazer apelo. Aliança que talvez Deus queira firmar com você hoje e te trazer um tempo de alegria. Há alguém aqui no nosso meio que deseja aceitar Jesus como único e suficiente Salvador? Levante as mãos. De novo eu vou perguntar. É uma decisão difícil. É o estabelecer de uma aliança. Há alguém no nosso meio que foi tocado por Deus e deseja fazer essa aliança com Ele, aceitando-o como único e suficiente Salvador. Levante as mãos. Você? Então vem cá. Glória a Deus. Glória a Deus. Vou fazer um outro apelo. Há alguém no nosso meio, ela aceitou Jesus. Ela hoje está firmando uma aliança em Deus, com Deus. Há alguém no nosso meio que deseja, que está afastado dos caminhos do Senhor e que deseja voltar para esse caminho, que deseja voltar para esta aliança. Há alguém no nosso meio que deseja voltar para os caminhos do Senhor? Levante as mãos. Ninguém? Bem, eu vou orar por ela. Cadê o meu óleo, Messias? Alguém aí me deu uma amiga que eu dar de presente para ela. A Geisa vai fazer uma recepção para ela. Teu nome é? Adriana. Diga assim. Glória a Deus. Senhor meu Deus, meu Pai, em nome de Jesus, aqui está tua filha Adriana, hoje te aceitando como único e suficiente Salvador. A festa no céu quando uma alma te aceita, Senhor, como Deus. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu nome, agradecido seja o teu nome, em nome de Jesus. E a igreja diz: amém. Dê uma salva de palmas para Jesus.